Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Rio Mais História. Eu sou a Tati Oliveira e eu vou levar vocês para conhecer um lugar tão bonito quanto o Jardim Botânico que foram os vídeos passados. Bom, a gente vai hoje para o Parque Lage, um lugar com 52 hectares, com grutas, com aquário, com aquele palacete que todo mundo vê pela internet. Então, se você chegou agora, se inscreva, curta, compartilha, ative o sininho. E se você está continuando a ver o canal, não se esqueçam de deixar o seu like, tá bom? Beijo pra vocês e vamos nessa! Tchau! Olá pessoal, a gente está aqui no Parque Lage. E o Parque Lage, ele faz parte do Brasil colonial. Ele foi um engenho de açúcar, chamado Engenho Del Rey, que pertencia ao governador do Rio de Janeiro no século XVI, Antônio Salema. Em 1660 passou a pertencer à família Rodrigo de Freitas Melo. Em 1840 um nobre inglês, ele comprou parte das terras e chamou um paisagista inglês, o John Tyndale, para fazer um projeto paisagístico nos moldes das quintas europeias. Então, depois disso, em 1859, parte da fazenda foi comprada pelo Antônio Martins Lage. Então, os anos passaram, outros donos compraram essa fazenda, outras pessoas compraram essa fazenda. E em 1920, ela foi comprada de volta por um membro da família Lage, que é o Henrique Lage, que é o neto do Antônio Martins Lage. O Henrique Lage, ele era amante das artes e ele se casou com uma cantora lírica chamada Gabriela Bezanzoni. Então, para agradar a sua esposa, ele pediu para construir um palacete, uma réplica de um palácio romano, que a gente vai ver daqui a pouco. Vamos andar um pouquinho aqui, logo aqui na entrada. A gente tem as palmeiras imperiais, tá? Na entrada ali. E a gente vai subir em direção ao palacete. O Parque Lage. Interessante. Temos uns animaizinhos por aqui. Temos uns animaizinhos. Ó, várias árvores aqui. Infelizmente não tem o que elas são. Só temos aqui as palmeiras. E é um lugar com 52 hectares de Mata Atlântica. E ela fica perto do Jardim Botânico. Foram dos últimos vídeos que vocês viram. E também está aos pés do Corcovado. Aqui a gente pode ver uma jaqueira bonita, carregada, muito top. E é um passeio para toda a família, então vale muito a pena vir. Vamos filmar aqui para vocês verem o chafariz que vem. Tem bem aqui embaixo. É, mas graças a Deus, passou rápido. Olha que maneiro, chafariz ali embaixo. Tá bem movimentado hoje. É, hoje tá bem movimentado. E eu vou filmar pra vocês ali de baixo, aqui o palacete. Vamos dar uma volta aqui.
porque tem fila pra tirar foto ali. Mas aqui você já vem a arquitetura. Então vem comigo, é um passeio pra família, tem lugar pra piquenique, tem lugar pra recreação infantil. Então assim, eu recomendo, eu olhei a história e assim, a entrada é franca e abre diariamente de 9 às 17. Então vem comigo, vamos dar uma olhada em tudo isso aqui. Valeu? Aqui, ó. Olha que maneiro para o palacete. Chegar mais perto. Aqui é um chafariz. E mais um pouquinho da arquitetura. E olha ali em cima o símbolo do nosso canal Corcovado. Show, hein? Cristo Redentor. E esse ano completou 90 anos. Então vamos continuar aqui filmando, que em breve eu vou providenciar o passeio ali no palacete. Porque o palacete precisa ser agendado. Até pode vir. É, sem agendamento, mas vai enfrentar uma fila e é só para tirar foto. Então eu vou vir aqui outro dia para gravar para você. Então vamos continuar aqui o passeio bucólico. Minha produção linda andando de mãozinhas dadas. Cadê minha produção de mãozinhas dadas? Uma coisa fofa. Tem que ter cuidado aqui, tá? Que o terreno é um pouquinho irregular. Bom, em alguns lugares aqui tem passeio de helicóptero, por isso que vocês estão ouvindo esse barulho. Gente, temos um saguizinho ali. Vamos tentar aproximar. Vamos tentar se aproximar dele. Olha. Primeiro vamos com a câmera. Tá bem, bem ali, ó. Bonitinho. Ih, não é sagui, não. É um macaquinho. Eu não tenho biscoito aqui. Não. Vem. Ele não tá bem não, gente. Cuidado. Oi. Usou pra foto. Oi. Ele tá pra frente. Ei. Psiu. Ele tá com fome. Poxa. Eu não tenho nada pra dar ele aqui. Não pode dar também. E não pode, gente. Não pode alimentar os animaizinhos do parque. Oi. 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 Que bonitinho, gente.
Vamos continuar. Tchau, tchau. Aqui tem lugar aqui para criança brincar. E vamos seguir. Muito fofinho, gente. É, mas tá perdido. Ele pulou. Ele gostou. Aqui, um laguinho aqui, ó. Um parque muito bonito. Pra família. Já mostrei meu rosto lindo, maravilhoso. Né, gente? Fala que sim. Eu já mostrei meu rostinho aqui pra vocês. Vocês já conhecem a minha cara, né? Tem uns peixinhos, parece, mas não tenho certeza. Então vamos seguir que eu quero ver onde é que ficam as grutas e o aquário para mostrar para vocês. Minha produção, que adora se mostrar, não é? Senhora produção. Aqui atrás está o guarda. Guarda municipal. Mentira, o segurança da equipe. Vamos andando e ver o que a gente encontra. Opa! Eu acho que eu encontrei alguma coisa aqui interessante. Parece uma gruta. Aqui não é toda não, como que é outra? Estou a caminho da outra. Olha, encontrei o aquário. Bom, olha. Encontramos o aquário. Foi mais fácil que pensei. Olha, pai, aqui. Aqui a gente tem o tambaqui. Que bonitinho. Grande, hein? Sim. Aqui a gente tem Mato Grosso, Neon Negro e Tetra Preto. Encontramos uns peixinhos bonitinhos, pequenininhos. Ó. Ó, mais um peixinho aqui. Cadê você? Aqui você. Olha aqui um cação. Olha só que bonitinho. E tem o tubarão siamês. Não dá pra ver direito. Vou tentar aproximar aqui. Olha que lindo. Aquele é grande, um branco. É. Olha ele vindo aqui na direção da câmera. Ó, que bonitinho. Muito fofo. O que que a gente tem aqui? De novo o tambaqui. Okay. Que deve estar por ali. Susto, gente, cobra. Ai, eu já ia dar um berro aqui. Ele já é um gigantesco. Eu fui pra trás, né? Carreirão, que eu não tô aqui. Ai, que aqui bonitinho, ó. Papa Terra. Hã? É? Temos o Papa Terra aqui, ó. Ai. Ele é muito gatinho. Aqui temos a piranha vermelha. Vou voltar aqui, tá? Aqui a piranha vermelha. Olha aqui. Mostra ali.
Mas tinha que tirar assim. Cadê o ninguém? Tá com todo meu pé. Lambari do Rio. Bom, lambari do Rio. Aqui, ó. É a que morre? Pô, tio marido. Tem vários peixinhos bem pequenininhos. Olha o peixinho. Olha só ali em cima. Alimentando dos musgos. Estão se alimentando de musgos, muito bonitinho. Então, gente, como eu falei, esse lugar é lindo. É pra família. O Jardim Botânico também é. Ou seja, meu canal é pra família. Pra conhecer a história, pra conhecer a cultura, pra conhecer as paisagens, tá? Que a gente tem aqui na nossa cidade. Problemas em todos os lugares tem. Mas também temos coisa boa, que também precisa ser vista, que também precisa ser mostrada. Então, vamos curtir, tá? Não deixem de curtir. Quem quiser vir, venha. Se hospeda em algum lugar, venha fazer passeios, tá? Porque vale muito a pena. Tem um Pão de Açúcar, tem um Corcovado, tem um Jardim Botânico, tem aqui que é o Parque Lage, né? Que era um engenho de açúcar, né? Então, assim, tem história aqui. Então, assim, não deixem de visitar, tá bom? É para todo mundo. Beijo. Vamos continuar. Então, assim, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Tá? Ah, eu sempre me confundo. Tá aqui bem embaixo um botãozinho inscrever. É de graça. Curta, compartilha. Faz um comentáriozinho aqui embaixo. Tá? Vamos fortalecer o canal para eu te mostrar muito mais coisas. Se você é novo, veio por vídeo recomendado, se inscreva. Se você já é inscrito, deixe seu like. Todos compartilhem, comentem. Eu gosto muito de ver o retorno de vocês, porque isso me motiva a mostrar para vocês e também me motiva para mostrar a história do lugar ou dos lugares que eu vou. Tá bom? Então, partiu!